Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado e estamos na capital. Estamos no bairro Padre Eustáquio, um dos bairros mais tradicionais da capital mineira, que ganha destaque por sua história de fé. No programa de hoje, você vai ficar conhecendo a história do bairro, que leva o nome de um dos beatos mais amados do Brasil, Padre Eustáquio. Você saberá também mais sobre a vida do Padre Eustáquio, suas histórias de curas milagrosas, pessoas que tiveram oportunidade de conhecer e até mesmo confessar com ele. E mais, você vai ficar conhecendo o local da morte de Padre Eustáquio. O quarto, veja só, permanece intacto no Hospital Alberto Cavalcante até os dias de hoje. Você vai acompanhar conosco tudo isso hoje no programa Roteiro de Minas, no bairro Padre Eustáquio. Padre Eustáquio é um bairro tradicional da região noroeste de Belo Horizonte, que possui uma população estimada em 28 mil pessoas. O bairro tem boa infraestrutura, é um lugar tranquilo, admirado por seus moradores, servidos por bancos, escolas, feiras livres e um comércio autossuficiente, com ampla rede de lojas, bares, farmácias e restaurantes. É residido por parte das famílias dos antigos moradores e tem obtido um grande crescimento na área da construção civil, com o surgimento de vários prédios na região. O Padre Eustáquio é um bairro que atrai peregrinos de todo o mundo por encontrar sepultado na Igreja dos Sagrados Corações o beato Padre Eustáquio. Humberto Van Lisholtz, que mais tarde seria conhecido como o Venerável Padre Eustáquio, nasceu no dia 3 de novembro de 1890, na Holanda. Passou o final de sua vida no bairro Celeste Império, vizinho ao Jardim Montanhês, celebrando missas na Capela Cristo Rei, única igreja existente nas proximidades do bairro Celeste Império, Vila Minas Gerais e Progresso, atual bairro Padre Eustáquio. Andava por toda a região atendendo pessoas e resumindo a sua missão em duas palavras: saúde e paz, numa atitude de fé e amor ao próximo. Foi aqui, na Capela Cristo Rei, que Padre Eustáquio realizou também muitos milagres e as suas últimas missas. O Padre Eustáquio veio para Belo Horizonte. Aqui foi um grande ministro da Saúde e da Paz. Aqui faleceu. Por isso mesmo tivemos a graça de abrir o processo de sua beatificação aqui e aqui realizar a solenidade que aconteceu em junho de 2006. Na verdade, o Padre Eustáquio, homem de Deus, santo, viveu para servir, presença bonita na vida das pessoas. São muitos os relatos de sua presença miraculosa na vida das pessoas, como intercessor, como consolador, como visitador. Por isso ele marcou a história da Arquidiocese de Belo Horizonte, de modo muito especial, desta cidade. E continua marcando, porque a presença de peregrinos, de devotos na igreja dos Sagrados Corações, mais chamada do Padre Eustáquio, é uma presença muito significativa e muito importante. Eustáquio é um sacerdote holandês que chegou ao Brasil em 1925. A congregação se estabeleceu no começo no Triângulo Mineiro, em Romaria, onde o Padre Eustáquio construiu o atual Santuário de Nossa Senhora da Abadia, que no mês de agosto também tem enormes peregrinações até os dias de hoje. São Paulo, ele trabalhou na periferia de São Paulo, numa cidade chamada Poá, onde também até hoje há uma grande devoção ao Padre Eustáquio. Nós vamos para os nossos comerciais. A seguir, no próximo bloco, você vai ficar conhecendo o quarto no qual Padre Eustáquio ficou hospitalizado até a sua morte.
O Sindicato dos Trabalhadores em Montagens Industriais de Minas Gerais, o Citramonte MG, busca desde 2007 proporcionar negociações visando integrar empresas e trabalhadores na busca de melhorias para o setor. Junte-se a nós nessa busca por relações de sucesso, apoio mútuo entre empresas, trabalhadores e sociedade. Avenida Silviano Brandão, 427, Sagrada Família, Belo Horizonte. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. E na sequência, continuamos com o nosso roteiro de Minas, que hoje mostra o bairro Padre Eustáquio. E você vai acompanhar conosco agora a história da morte desse beato, que é tão amado, tão aclamado em todo o Brasil. Foi exatamente aqui, neste quarto, que faleceu o beato Padre Eustáquio. Antigo sanatório Minas Gerais, o Hospital Alberto Cavalcante mantém até hoje o quarto de Padre Eustáquio. Todas as peças são originais. Estão aqui trazendo ao povo fé e esperança nas curas milagrosas concedidas através do beato. Padre Eustáquio faleceu em 30 de agosto de 1943. Sua morte, causada pela picada de um carrapato, lhe transmitiu tifo. O beato faleceu no Sanatório Minas Gerais, atual Hospital Alberto Cavalcante. No hospital estão preservados os móveis da época de seu falecimento. Tornou-se símbolo da fé religiosa ao longo de sua atuação, promovendo cura e distribuindo bênçãos pelos vários locais por onde passou. Após sua morte, foi atribuída a ele a graça da cura de um câncer em um de seus devotos, entre outros milagres. Padre Eustáquio chegou a Belo Horizonte em 1942, veio para ser capelão da igreja Cristo Rei, localizada aqui na rua. E ele vinha dar assistência aos pacientes internados aqui no Hospital Alberto Cavalcante. Eu conheci quando menino e eu considero como um santo, porque tive a oportunidade de estar com ele através de um padre amigo. Aí falei: Padre Eustáquio, eu queria confessar com o senhor. Ele simplesmente virou e foi andando no quarto. Vamos lá. Fui andando, entrei no quarto, não tinha nem lugar assim. Ele sentou numa cadeira e eu ajoelhei no chão. Neste aniversário da morte de Padre Eustáquio, os moradores do bairro receberam um importante símbolo para lembrar do amado beato, um tijolo vindo da Holanda, da casa onde viveu Padre Eustáquio. Essa história é bonita porque teve um grupo de pessoas aqui da paróquia do Padre Eustáquio, mais algumas pessoas também de patrocínio, foram participar da inauguração da estátua do beato Padre Eustáquio na sua terra natal. E ao chegar lá a celebrar, nós tivemos a alegria de entregar para nós essa pedra que pertence à casa onde nasceu o beato Padre Eustáquio. Então, para nós é uma alegria trazer essa relíquia, que Padre Eustáquio está presente, com certeza, no nosso coração, mas é sempre bom lembrar as origens dele. Você acompanhou conosco a história do Padre Eustáquio. E agora vamos destacar no Roteiro de Minas uma das mais tradicionais escolas de ensino da capital, Colégio Vital Brasil. O ensino médio, oferecido pela Vital Brasil, possibilita ao educando a consolidação e aprofundamento dos conhecimentos adquiridos no ensino fundamental, o seu aprimoramento como pessoa humana e o exercício de uma profissão em nível técnico, atendendo aos padrões de qualidade, produtividade e competitividade da sociedade. Ao término do terceiro ano, o aluno conclui o ensino médio e recebe o diploma de técnico em informática, conhecimento necessário em qualquer área de atuação.
possibilitando a imersão imediata no mercado de trabalho. Os profissionais que formam na escola, praticamente, eles já saem com um estágio já e uma colocação já para esse mercado desse trabalho. Fica comprovado que a Escola Técnica Vital Brasil, ela tem um marco relevante aqui no bairro, formando profissionais para o mercado de trabalho. E atualmente estamos aqui na rua Henrique Gossex, né, adquirimos o prédio e estamos funcionando aqui na rua Henrique Gossex. A Escola Vital Brasil é uma escola que trabalha com o ensino fundamental do 6º ao 9º ano, o ensino médio integrado com curso técnico em informática e também trabalhamos com cursos técnico em segurança do trabalho, técnico em contabilidade, técnico em metalurgia e o técnico em informática. O Colégio Vital Brasil desenvolve nos alunos as habilidades e a criatividade necessária para um futuro promissor. Rua Henrique Gossex, 994, Padre Eustáquio. Fone 3413-1266. Belo Horizonte. É isso mesmo, e você vai ver ainda hoje no programa Roteiro de Minas, empresas que constituem opções de cuidados com a saúde e também do corpo e da mente. Voltamos já já. Não saia daí, você continua conosco hoje na capital, vendo o bairro Padre Eustáquio. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. E continuamos com o nosso passeio através do bairro Padre Eustáquio, hoje na capital, na região noroeste de Belo Horizonte. O bairro Padre Eustáquio tem mantido por gerações a fé em seus moradores. E você vai ficar sabendo agora também uma das melhores opções da região para a saúde e beleza do corpo. É a Academia Criarte. Academia Criarte destaca-se no bairro principalmente pelo seu atendimento de excelência há mais de 30 anos. Na academia, a melhor idade goza de privilégios. Afinal, a Criarte se preparou bem para atender esse público mais do que especial. As atividades e profissionais especializados dão a atenção necessária para cuidar bem desse patrimônio vivo, que são os moradores do bairro Padre Eustáquio. Com o lema de cuidar da família, a academia se apega às suas raízes e investe também na saúde de todas as idades, desde crianças, adolescentes e jovens. Com o mix mais variado da região, oferece atividades para qualquer perfil de cliente. A Criarte ainda oferece o mais moderno salão de musculação da região, sala de ginástica climatizada, sala panorâmica de spin, estúdio de pilates, treinamento funcional e um amplo estacionamento para os clientes e uma clínica médico-estética. O sucesso da Academia Criarte está intimamente ligado a 30 anos de convivência com o nosso público. E o bairro Padre Eustáquio tem as suas peculiaridades. E sabendo disso, a gente está sempre buscando o que o nosso cliente quer e da maneira que ele gosta. Embora a Criarte tenha sido criada nos anos 80, ela é uma academia com a cara muito jovem. Desde os seus fundadores até todos os profissionais, todos têm uma inquietude permanente que faz com que a gente crie, inove a cada dia e nunca se acomodem. Estamos sempre preocupados em inovar, seja na estrutura física, que é uma das mais bonitas e modernas do país, como no aspecto motivacional e organizacional da empresa. Tudo precisa ser sempre novo, ao mesmo tempo, do jeito que o cliente gosta, com aquela carinha do bairro Padre Eustáquio.
Venha para Criarte cuidar da saúde e beleza do seu corpo. Rua Pará de Minas, 155, Padre Eustáquio. Fone 3464-6912. E por falar em beleza e harmonia para o corpo, veja agora o diferencial do bairro em termos de estética. É a Sigma Estética que você vê agora conosco. Focada na interação da beleza, saúde, equilíbrio e qualidade de vida, a Sigma Estética tem como cultura o bem-estar e o sentir-se feliz. As décadas de experiência profissional, aliadas ao conhecimento científico, compromisso e ética, traz para a empresa o desejo intenso de melhoria e de crescimento, aliado a um ambiente acolhedor e agradável. Na Sigma, você conta com nutrição, estúdio personal, terapias alternativas, tratamentos corporais e faciais. A Sigma é uma empresa que trata o ser humano como um todo, aliando as mais modernas tecnologias num tratamento personalizado e humanizado. Utilizamos cosméticos, ortomoleculares e fitoterápicos. É uma empresa que está no mercado há 16 anos. É uma família que está atendendo a sua família com o nosso amor na sua maior porção. A valorização do ser humano resulta no bem-estar do corpo e da alma, porque essencial é fazer você feliz. Rua Três Pontas, 722, Carlos Prates, BH. Fone 3411-3325. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o programa Roteiro de Minas estará de volta. E você vai ficar conhecendo mais opções de negócios e cuidados com a saúde na região. E também a história e devoção de fé no bairro. Tudo isso, essa vivência no bairro Padre Eustáquio, que você está vendo conosco hoje no Roteiro de Minas. Já já estaremos de volta. Aproveite os melhores preços e escolha a modalidade que mais se identifica com você. E venha logo matricular-se na Academia Floresta Fitness. A Floresta Fitness vai cuidar da saúde e beleza do seu corpo. Visite o site www.florestafitness.com.br. Rua Pouso Alegre, 1127, bairro Floresta, Belo Horizonte. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Estamos de volta com o nosso Roteiro de Minas, hoje no bairro Padre Eustáquio. E agora você vai ficar conhecendo uma excelente opção no setor imobiliário, que é a Imobiliária Pena, que presta os seus excelentes serviços para o bairro Padre Eustáquio e toda a capital. Atuando desde 1989 no mercado imobiliário da região Padre Eustáquio, Caiçara, Carlos Prates e etc., a Pena Imóveis é uma corretora de ponta no ramo de administração, compra e venda de imóveis. O empenho na qualificação profissional e, consequentemente, qualidade de atendimento, a seriedade e tradição na prestação de serviços do ramo imobiliário e o respeito às necessidades do cliente são nossos principais compromissos. Todos os serviços desenvolvidos pela Pena Imóveis na área de aluguel, compra e venda são sistematicamente acompanhados por consultores qualificados. O controle da rotina e a experiência do quadro de funcionários garantem agilidade e segurança nas decisões, pontualidade operacional e excelência no desempenho das atividades contratadas.
Nosso objetivo é trazer satisfação plena para o cliente, né? O cliente, quando ele vem à Pena, sobretudo para comprar um imóvel, ele vem para realizar um sonho, né? Para fazer investimento. Então, ele não pode ter dúvida, né? E hoje o cliente, ele é muito exigente, ele não quer um mostrador de imóveis, ele quer uma consultoria. Então, a gente se prepara para que ele venha e feche negócio com segurança, sem dúvida, para que seja extremamente satisfeito nos seus desejos. Venha para Pena Imóveis realizar um excelente negócio na busca pelo imóvel dos seus sonhos. Rua Padre Eustáquio, 2408, Padre Eustáquio. BH, fone 3464-1438. E agora você vai ficar conhecendo os trabalhos da Clínica Home Aymara, no Roteiro de Minas, que está localizada no bairro Padre Eustáquio. Home Aymara Odontologia é um espaço especialmente feito para que você e sua família desfrutem das mais modernas técnicas de promoção à saúde bucal, com o máximo de conforto. Idealizado pela doutora Home Aymara, o consultório RO preza pela qualidade e excelência no atendimento odontológico, utilizando-se das mais avançadas técnicas odontológicas em diversas especialidades, bem como no que diz respeito à biossegurança, onde se incluem os materiais descartáveis ou esterilizáveis, gerando o máximo de confiabilidade aos seus pacientes. Assim, primando pela pessoalidade, confiabilidade e excelência nos serviços prestados, é que a doutora Home Aymara e sua equipe vêm ao longo de quase uma década conquistando mais do que pacientes, conquistando amigos. O consultório Home Aymara Odontologia é um consultório odontológico onde atendemos todas as especialidades, dando um foco maior, né, em cirurgia maxilofacial e implantodontia. O nosso principal objetivo é o atendimento de qualidade. O nosso atendimento é estruturado, elaborado da melhor forma possível, a fim de atender e suprir as necessidades do nosso paciente. Um atendimento de qualidade reúne fatores que favorecem o tratamento. Isso inclui um ambiente confortável, aparelhos e instrumentais de última geração, capacitação profissional e um atendimento humanizado. Home Aymara Odontologia, Rua Rio Pomba, 1311, Padre Eustáquio, Belo Horizonte. Fone 2526-0412. E agora você vai ficar conhecendo um trabalho diferenciado. Beleza Masculina, uma clínica voltada para a estética somente masculina. Vamos conhecer. O Beleza Masculina é um espaço de depilação e estética idealizado para atender exclusivamente ao público masculino. Com um espaço estético que ousou e inovou no atendimento voltado para a exigência do atual paradigma masculino. Com atendimento personalizado, valorizando cada detalhe, é executado por profissionais masculinos, treinados e especializados na área, com constante aprimoramento, investimento e profissionalismo. A clínica oferece serviços que proporcionam higiene, relaxamento, beleza e bem-estar, dentro de um ambiente agradável, discreto e confortável. Oferecemos serviços de depilação com cera quente, massagem, argiloterapia, estética facial e design de sobrancelhas. O nosso diferencial é que somos profissionais masculinos, formados e especializados na área, com uma experiência vasta no atendimento exclusivo ao público masculino. Trabalhamos com produtos de qualidade, com material todo descartável, oferecemos um atendimento personalizado, valorizando cada detalhe no atendimento. Mais informações tem no nosso site, nas redes sociais, vários comentários de clientes, o que comprova a satisfação de quem é atendido por nós. Seu sonho é ser sempre belo? O nosso é cuidar de sua beleza. Rua Passos 610, Carlos Prates. Fone 3657-1499.
E você vai ver agora também como os moradores do bairro Padre Eustáquio ainda vivenciam o lema Saúde e Paz ensinado pelo Beato Padre Eustáquio. Vamos ver. O bairro Padre Eustáquio até hoje mantém a fé e a perseverança ensinados pelo amado Beato Padre Eustáquio. Muitas famílias visitam umas às outras, levando sempre o lema ensinado pelo Beato, saúde e paz. E os moradores vivem essa verdade no seu cotidiano. É a importância da união da família, das famílias do bairro, do Colégio Padre Eustáquio. E a gente recebe vocês aqui com todo carinho, né? Minha tia já mora aqui no bairro há quase 45 anos. Ela conheceu o Padre Eustáquio, pelos 100 anos dela, você sabe. Então, acho que mais é isso mesmo, é essa mais união da família. Conversei com ele. Ele era numa capelinha que tem lá em cima. Tem ela até hoje, a capela. Minha mãe tinha muita fé com ele. E ela, antes de morrer, ela viu ele 3 vezes. Antes de morrer, ela viu e falou, pode estar aqui no quarto. Bem, minha gente, e assim destacamos hoje no Roteiro de Minas o bairro Padre Eustáquio, também com a história do Beato Padre Eustáquio, que está em processo de canonização. E agradecendo também a participação no programa Roteiro de Minas de hoje do Bispo Dom Valmor. A Dom Valmor também, o nosso muito obrigado. E antes de encerrarmos, nós vamos conhecer também uma outra escola com tradição de fé. Você vai ficar conhecendo o Colégio Nossa Senhora das Dores, também um dos mais tradicionais da capital. O Colégio Nossa Senhora das Dores tem a proposta de formar pessoas profundamente cristãs, academicamente competentes, norteada pela filosofia de sua mantenedora, Congregação São João Batista. Educar, promover e evangelizar. Este é o objetivo do colégio. Alinhado às novas tecnologias e comprometido com uma sólida e qualificada formação intelectual, afetiva e espiritual das crianças e jovens, transforma os conteúdos em descobertas, sustentabilidade, solidariedade e possibilidades. O Colégio Nossa Senhora das Dores completa 63 anos no dia 15 de setembro. É uma escola que tem uma grande tradição, tanto de formar para a vida, quanto na excelência pedagógica. Já formou várias pessoas e temos muitos ex-alunos com sucesso no mercado de trabalho e em funções de grande importância para a sociedade. Resolvemos trabalhar o teatro, né, de uma forma assim, bem lúdica, né, demonstrando a questão do narcotráfico e a questão desse impacto hoje que envolve os jovens, né, de 15 a 19 anos. A arte, ela consegue agregar todo o conhecimento que é colocado dentro de sala de aula, como se fosse assim na prática. Os alunos vivenciam mais do que na teoria. O processo seletivo do Colégio Nossa Senhora das Dores será no dia 22 de setembro, a partir das 8 horas da manhã. Inscrições pelo site www.cnsdbh.com.br. Garanta a sua vaga! A todos vocês, por todo o estado de Minas Gerais, o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. Sábado que vem estaremos de volta, se Deus quiser. Tenham todos um excelente fim de semana aqui na Rede Bandeirantes de Televisão.